Como dizia o poeta, foi a primeira música que o Toquinho gravou com Vinícius de Moraes na década de 70. E também é o nome do show que eu faço com as músicas do Vinícius de Moraes. O Toquinho foi assistir uma apresentação minha uma vez e aí depois ele veio falar comigo dizendo que tinha gostado bastante do meu trabalho de cantora. E eu comentei com ele que eu tinha esse desejo, essa vontade de gravar a faixa, como dizia o poeta, com ele. Por toda essa questão histórica de ter sido a primeira que ele gravou com o Vinícius e também ser o nome do nosso show. E ele topou, disse que topava gravar essa faixa. E a faixa tem o arranjo do Leandro Brenner, que é o violonista que me acompanha desde o começo desse projeto. O Toquinho elogiou bastante a música, ele elogiou bastante o arranjo, e isso para mim é uma honra. Afinal de contas, ele foi um dos maiores violonistas, expoentes da nossa música. Foi elogiado por Baden Powell, percorreu o mundo inteiro. E o grupo é um quarteto, a bateria, baixo elétrico, violão e a percussão. E a ideia é que tenha mais o violão do Toquinho na gravação. Então serão dois violões, né? Cada um fazendo a sua parte, a gente se entende lá na hora. Então gravar essa faixa hoje com o Toquinho, numa versão mais contemporânea, com arranjos meus e do Leandro Brenner, vai ser uma alegria muito grande. Então, para realizar essa ideia, a gente inseriu o projeto no site Catarse, que é um site de financiamento colaborativo, onde qualquer pessoa pode ajudar com qualquer contribuição financeira. Se você estiver vendo esse vídeo no YouTube ou no Vimeo, entra no site do Catarse, que lá você vai ter mais informações. Se você já estiver no site do Catarse, aqui do lado esquerdo, você vai ver direitinho como você pode contribuir e o que a gente vai dar de brinde em troca para você. Divulga essa ideia, mostra para os seus amigos se você achar legal. E a gente vai fazer isso aí acontecer.